Que é família daqui, fala o Jota Privado. Atenção, eu, Jota Privado, bom, Vera Davis, ministra das Finanças, extremamente irritada com o fracasso do PIN e roubo de dinheiros no Moxico. A mesma mandou recado que os incumpridores vão perder negócio com o Estado. Tudo isso e muito mais você acompanha aqui agora no canal MSTV, a TV que chega até você, a TV que não bajula você, maniga. Bomba! Mais uma do Lilo Pasta News. Ei, Lilo Pasta News, tá me seguir? Te dá moro ótimo. Motruta, Lilo Pasta News, WhatsApp, boy! Yeah, mais uma. Antes de entrarmos aqui na matéria, quero pedir para vocês internautas, por favor, inscrevam-se no canal, partilhe o vídeo, comenta, deixa aquele like maroto, deixa dislike se eu não curti, comente bastante, que é bom, essencial. Siga meu Instagram, siga meu TikTok, que é muito essencial, família. Criem vossas opiniões, que é bem importante também, porque só assim conseguiremos derrubar o Kim Jong-un, conseguiremos derrubar esse partido MPLA, esse partido comunista socialista que vem desgovernar o país há mais de anos. Estamos cansados, ok? Nós precisamos pregar a palavra que acima de Angola só existe Deus e mais ninguém. Yueri, só Deus e mais ninguém. Então, sem mais blá, sem mais longas, vamos aqui para a notícia. Bomba! Vera Davis, a ministra das Finanças, está extremamente irritada com o fracasso do Pino Mochico. E lá também, ô Hitler Samusuko, aí na tua província estão a roubar muito dinheiro. Ei, Samusuko, é como? Age já aí, você está aí no terreno, age! Olha aí na tua banda, wey. É basicamente isso. Tá a entender? É aquilo que eu digo, os problemas do ano passado, nós voltaremos a falar esse ano. O país não tem... O MPLA não tem pretensão de mudar o país? Não tem, não quer mudar o país. O MPLA tem medo do desenvolvimento porque o desenvolvimento acaba com a bajulação e o MPLA gosta quando vocês bajulam. Tá a entender? Eles são socialistas, são comunistas. Tá a entender? Eles querem resolver o teu problema. Tá errado! Tá errado! Vocês querem, o Estado querer resolver o problema do povo. Tá a entender? O Estado tem que criar mecanismo para que o povo vá atrás, consiga resolver seus próprios problemas. Porque quando um governo vem atrás a público falar que eu vou resolver o problema do povo, é porque quer ter controle sobre você. O Estado quer que você seja dependente totalmente. É por isso que eu digo aqui que o MPLA tem medo da verdadeira independência. Porque a independência traz desenvolvimento. E desenvolvimento torna você independente. E você sendo independente, deixarás de ser bajulador. E o MPLA não quer, não está preocupado com isso. Olha só, já Jota Privado está comentando o vídeo antes de trazer a notícia. Não sei o que está que tá escrito na notícia. Irei ler aqui com você. Olha, segundo o site Lui Pocha News, a ministra das Finanças, Vera Davis, expressou sua decepção com o fracasso do programa integrado de intervenção nos municípios, na província do Moxico, província do Hitler Samusuko, bem como os desvios de verbas destinados à construção das infraestruturas sociais. Durante a sua visita na província localizada a leste do país e governada pelo médico Ernesto Mwangala, a ministra constatou que a maioria das obras do PIN está paralisada, apesar dos recursos já terem sido alocados, na verdade. A situação encontrada no Moxico é alarmante, com cerca de 90% das obras do PIN sem avanço significativo. Essa realidade levou Vera Davis a deixar recomendações aos governantes locais, demonstrando sua insatisfação com a gestão do programa e o uso inadequado dos recursos financeiros. O PIN foi lançado com o intuito de promover o desenvolvimento das regiões mais necessitadas do país, investindo em infraestruturas sociais como estradas, escola e sistemas de abastecimento de água. No entanto, a má gestão e os desvios de verbas têm comprometido a efetividade do programa, prejudicando a população local. A ministra das Finanças ressaltou a importância da transparência e da responsabilidade da aplicação dos recursos públicos e destacou que medidas serão tomadas para corrigir os problemas identificados no Moxico.
Chico. O Lilo Pasta News acompanhará de perto o desdobramento dessa questão e mantermos os nossos leitores informados sobre ações tomadas para resolver o fracasso do PIN no Moxico, né, família? É basicamente isso. Mesma ainda foi clara em ameaçar, em mandar recado aos incumpridores, dizendo que vão perder os negócios com o Estado. Sim, as empresas que fornecem serviço do Estado no âmbito de contratação pública, mas que relevem a incapacidade técnica para cumprir as obrigações, vão deixar de fazer negócio com o Estado, revelou na terça-feira a ministra das Finanças, Vera Davi de Souza, né? Fonte Jornal de Angola. A ministra falava na estreia da entrada da execução do Orçamento Geral do Estado para o presente exercício econômico, considerou o novo ano desafiador. Vera Davi de Souza disse que a referida medida é de implementação imediata e visa responsabilizar civil e criminalmente os cumpridores, bem como limitar as empresas em causa e concorrer em novos concursos públicos. Nós vamos instar as administrações municipais a partilharem os nomes das empresas, por forma a comprovar que falharam sucessivamente em várias empreitadas, para constarem na lista negra de contratação pública e assim impedi-las de ganhar novos concursos e pouparmos os recursos públicos, que o dinheiro é de todos os contribuintes, esclareceu o ministro das Relações, das Finanças em declarações à rádio do MPLA. A relação da execução do Orçamento Geral do Estado já em curso, Vera Davi de Souza referiu que os gestores públicos e a sociedade também são responsáveis pela sua boa gestão. Eu vou deixar aqui ela falar mesmo pelas suas próprias palavras, ok? Let's get it. Como é que podemos nos preparar para que os próximos orçamentos, como é o caso de 2025, 2026, as equipas estejam devidamente capacitadas e com toda a informação necessária para que os projetos que sejam colocados no orçamento sejam devidamente orçamentados, para que se consiga identificar com clareza se os empreiteiros selecionados cumprem com os requisitos mínimos para que consigam fazer aquela empreitada, de modo que a colaboração com o Laboratório de Engenharia, colaboração com o Fundo do Rodoviário, colaboração com o Ministério das Obras Públicas e conosco, naturalmente, através do Serviço Nacional de Contratação Pública, será fundamental ao longo do exercício 2024 para preparar bem o 2025. Ficou esse acordo de princípio e vamos ir trabalhando ao longo do ano para tornar o mais estável possível a carteira de investimentos públicos na província e assim aumentar a probabilidade dela ser implementada. A ministra assegurou também que as empresas que não cumprirem com a execução física das obras enquadradas no âmbito do PIME serão responsabilizadas criminalmente. Uma mesma empresa, continuamente, em várias empreitadas, não tem conseguido levar a cabo os projetos, apesar de receber recursos financeiros, nós vamos instar o governo provincial e as administrações municipais a partilharem conosco o nome dessas empresas, a comprovarem que essas empresas falharam sucessivamente em várias empreitadas para constarem daquilo que nós chamamos lista negra na contratação pública e assim impedi-las de ganharem novos concursos e pouparmos os recursos públicos, que é dinheiro de todos nós, dos contribuintes. Então, instamos não só os gestores públicos do Moxico, mas de todo o país, há casos comprovados de incapacidade técnica contínua, deverem ser reportados para se despoletar as devidas responsabilizações civis e criminais, mas também limitar essas empresas de poderem vencer novos concursos. Ah, família, vocês ouviram? Então é basicamente isso, família. Tá entendendo? Enfim, eu ando a falar todos os dias. Costumo falar todos os dias, mas vocês insistem, tá? É basicamente isso. Esse aqui foi o vídeo, não tenho mais nada pra falar, tá? Vocês viram que não é só eu que eu tô a falar mais, é a Vera, a própria Veras, então é isso, tá? Ainda assim, vocês querem falar que em 2027 João Lourenço tem chance, ou querem que ele... Empelar, mano, devem ser extintos, são diabólicos, ok? Tamo junto.